Imprensa internacional repercute ação policial que resultou em 25 mortes em Minas Gerais. Mídia estrangeira destacou o arsenal de guerra apreendida com os suspeitos e a violência que eles costumam empregar nos assaltos em cidades pequenas. Pessoal, já vai ter gente que vai criticar a polícia. Mas saiba de uma coisa: a legítima. Vamos aqui. A legítima defesa é o único mal que a pessoa tem direito de fazer. O problema é que tem pessoas que querem proibir a legítima defesa. Entendeu, pessoal? Deixa eu ver se eu encontro aquele vídeo aí no YouTube que eu posso mostrar mais ou menos. Só que deixa eu ver aqui. Bolsonaro esculacha falsos defensores de direitos humanos. Em audiência pública, Bolsonaro esculacha defensores de direitos humanos e ONGs pacifistas. Ou seja, o que muitos sem vergonhas queriam? Um bandido vá lá, um bandido pega sua arma para matar o policial e tenta matar o policial. O policial mata o bandido por legítima defesa e daí. Só porque o policial matou o bandido por legítima defesa, ele é preso por crime de homicídio ou feminicídio. Olha, pessoal, tem gente que gosta de criticar a polícia, mas quando é vítima do bandido, a primeira coisa que ele vai fazer, chama a polícia. Gosta de criticar a polícia, mas quando é vítima do bandido, a primeira coisa que ele vai fazer é chamar a polícia. Teve até um cara que disse para os outros assim, ó, você que gosta de criticar a polícia, que gosta de filmar ação policial, eu gostaria que. Bom, eu nem vou falar o resto aí, mas você entendeu mais ou menos, né? Então, pessoal, a legítima defesa é o único mal que a pessoa tem o direito de fazer. É claro que nos termos jurídicos, tem umas outras variáveis da lei aqui. Tem umas outras variáveis da lei, como legítima defesa do Código Penal Militar e outras variáveis da lei aqui. Legítima defesa putativa. Legítima defesa suscetível recíproca, legítima defesa protetiva, até umas outras variáveis aqui na lei. Eu também não sei se na legítima defesa também tem o excesso de legítima defesa, sei lá. Deixa eu ver se eu encontro aqui aquilo que eu quero te mostrar aqui. Não estou encontrando aquilo que eu quero mostrar para você. É, pessoal, mas embora eu não encontrei aquilo que eu queria mostrar para vocês, a legítima defesa é o mal que a pessoa tem direito de fazer, mas infelizmente tem gente sem vergonha que gosta de criticar a polícia. Mas quando é vítima do bandido, a primeira coisa que ele vai fazer é chamar a polícia.